Never felt so bored, I get high just to fall again. I confess in my head, things keep moving forward, baby. Drop the bass on my night, getting dressed. Feenies and romances, feenies and romances. Drop the shit, I'm alright, you can stay here for the night. You and me, Valentine, say the moon up in the sky. Drinking wine, I don't wanna say goodnight. If you wanna go, no, better leave me here to die. Never felt so bored, I get high just to fall again. I confess in my head, things keep moving forward, baby. Drop the summer night, getting dressed. Feenies and romances, feenies and romances. Drop the shit, I'm alright, you can stay. Olá pessoal, bom dia. Vou tirar a melgueira hoje. Aqui, acho que tem melgueira. Se não tiver cria na melgueira, eu vou tirar, porque vai começar a produção de mel. E aí, então, Eu quero dizer que meu mel é puro. Então, para ter o mel puro, nós temos que tirar as melgueiras antes que comece a entrar néctar, para que nós realmente garanta o nosso mel 100% puro, né? Porque nós botar garapa durante o período da escassez, então quando começa a florada, muitas pessoas dizem que tem garapa de açúcar. Então, para a gente não ter essa dúvida, então a gente tira as melgueiras, tudinho, e coloca do lado. E as abelhas, em 2 dias, no máximo, elas limpam tudo. Aí bota de volta, e aí o mel que entrar, vai entrar, mel pode deixar no ninho, tá certo? Então, eu vou tirar a redução de ovado, pessoal. Todos estão com redução de ovado. Começou agora o verão. Então, eu peço a vocês, acompanhem esse vídeo, né? Deixe o seu like, faça seu comentário, que é importante, pessoal. Que aí o YouTube vai entender que vocês gostaram do vídeo e passa para outras pessoas, tá certo? Então vamos nos ajudar, é um ajudando o outro, tá certo? Vamos lá. Primeiro eu vou tirar a redução do ovado, pessoal. Depois eu volto, vou botando fumaça e tirando. Depois eu volto para tirar as melgueiras. Never felt so bored, I get high just to fall again. I confess in my head, things keep moving forward, baby. Drop the bass on my night, getting dressed. Feenies and romances, feenies and romances. Drop the shit, I'm alright, you can stay here for the night. You and me, Valentine, say the moon up in the sky. Drinking wine, I don't wanna say goodnight. If you wanna go, no, better leave me here to die. Never felt so bored, I get high just to fall again. I confess in my head, things keep moving forward, baby. Drop the bass on my night, getting dressed. Feenies and romance. Ó, pessoal, eu boto essa tela aqui, esse plástico. Esse plástico, ele é de televisão, essas televisão grande. Aí eita, fumar. No tempo do inverno é muito bom, porque é no a gente o frio, por conta do frio, ela empara muito, porque foi bem coladinha. Mas começando o verão, por agora eu não vou botar mais, porque começou o verão, então já tem que ficar separado. A caixa tem bastante abelha, né? Tá cheia de abelha. Essa daqui, não estou enxergando cria. Olha como tá chegando a abelha. Essas abelhas que estão chegando aqui, pessoal, todas chegando com um pólen. Já estão achando bastante pólen na natureza, então estão... Deixa eu parar aqui bem paradinho para a gente ver direito. Olha,
bastante pólen. Olha que beleza. Essa está trabalhando bastante. Eu vou dar uma olhadinha se tem cria aqui na melgueira. Esse é o trabalho. Se tiver cria, eu não vou tirar. Ó, pessoal, não tem cria. Tem nada, tá vazio. Né? Dá para ver aí, não tem cria, não tem mel, não tem nada. Tá vazio. Né? Então, essa eu não vou mexer. Essa tá ok. Essa daqui, tem que esperar entrar a florada. Que a florada daqui, pessoal, que tem agora, não dá para... Não dá mel não. A florada da... Como eu já falei em outros vídeos, a florada daqui boa, pessoal, é a florada da manga, que vai começar agora em novembro. Tá vendo? Ainda tem o mês de outubro todinho. Então essa daqui eu não vou mexer nela. Não tem cria, não tem nada. Vou abrir a ruta da frente ali pra gente ver. Pronto. Não vou botar mais essa tela de plástico. Vou abrir essa outra aqui pra gente ver. Tirar também. Tirar isso aqui que não vai precisar mais. E vamos para aquele da frente ali. Vamos fazer essa aqui agora. Ó, pessoal, contado de abelha. Cheio de cria. Vou levantar aqui um farro para a gente ver como está de cria. Então não vai ser preciso eu tirar por conta das crias. Porque essas crias aqui, assim que elas tiram as crias com essa florada, então elas enchem de mel. Então não precisa tirar a melgueira como eu queria tirar. Olha só. Veja como está. Tá vendo? Olha outro favo aqui dentro. Esse dá para pegar aqui. Cadê? Aqui. Ó. Então estão todos cheios. Menos esse daqui da frente, né? Só não está cheio esse daqui. Mas os outros estão tudo cheio de cria. Então, pessoal, não precisa mexer. Porque aqui é só esperar o momento de que começar a entrar o néctar. Aí você vai botar outra melgueira em cima. Essa daqui já tá ok já. Que maravilha. Deixa eu estar bem direitinho aqui pra gente ver. Deixa eu ver aqui se dá pra gente ver de frente. Ó, como tá de abelha. Tá vendo? Então tá uma caixa super populosa. Valeu, meu amigo. Um abraço para cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.
Never felt so bored, I get high just to fall again. I confess in my head, things keep moving forward, baby. Drop the bass, I'm a night. Get undressed, feenies and romances, feenies and romances. Drop the shit, I'm alright. You can stay here for a night. You and me, Valentine, say the moon up in the sky. Drinking wine, I don't wanna say goodnight. If you wanna go, no, let you leave me here to die. I need a sign, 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 just to keep me going. I need a sign, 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 just to keep me hoping. I need a sign, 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 just to keep me going. I need a sign, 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 just to keep me hoping. I need a sign, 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 just to keep me going. I need a sign, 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 just to keep me hoping. I need a sign, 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 just to keep me going. I need a sign, sign, sign.